Olá pessoal, eu vim aqui nesse momento com um importante recado e uma mensagem aos pais dos nossos alunos e aos nossos profissionais de educação. Por conta da greve que vivenciamos esse ano, nós temos algumas salas de aula de algumas escolas devendo 2, 3, 4 dias letivos que precisam, até o final desse exercício, até o final desse ano, serem trabalhados para que possamos fechar o ano letivo. Caso isso não aconteça, nós tememos por sérios prejuízos aos nossos alunos, até mesmo com a possível reprovação. É nesse contexto que eu peço o apoio da nossa rede, dos nossos professores, dos nossos gestores, equipe de supervisão, enfim, toda a equipe das escolas, no sentido de buscarmos todas as alternativas possíveis para o cumprimento desses dias letivos. Nossa secretaria preparou, produziu algumas atividades remotas, inclusive que estamos usando, né, desde o início da pandemia, para o cumprimento desses dias letivos, convalidando essas atividades. Inclusive, estamos usando a mesma estratégia que o governo do estado está usando com suas diretorias regionais de ensino. Portanto, estamos fazendo o máximo e todo o possível para que os nossos alunos de Piracicaba não sejam prejudicados e possa ser garantido o direito do cumprimento da carga letiva de 200 dias. Conto com vocês, peço a ajuda de vocês e vamos juntos construir a educação que a gente deseja e que Piracicaba merece. Obrigado.